e do Vinícius pro Atlético. Não dominou Crisan. Romarinho ganhou, vai tentar chegar no campo de ataque do time do Cascavel. Romarinho cruzou, segundo pau, tentativa pelo alto, vai ficar e na frente o Provence, ele tentou soltar pro outro lado, faz boa abertura, vem chegando o Romarinho, pede de volta o grafite. Romarinho ajeitou, entrou na área, ficou no lateral pro Eduardo. Ele tocou na grande área, toque de cabeça do Crisan, a bola voltou, bateu nele, tira agora de qualquer jeito na Romarinho. De número, o Roberto, o ano tá bom aí, olha a possibilidade, subiu, parou, girou, girou. Não é nem só, faz o toque, desistiu, desistiu. Ele levou o segundo, fez a fila, tomou, voltou. Por elevação, Crisan subiu de cabeça. O Romarinho de Abagir conseguiu dar conta. Esse é o Romarinho. Olha aí, já faz o break. Tem atitude, olha só. Crisan, Crisan na cavadinha, Romarinho, depois do drama. Escapar da primeira marcação do Romário. Olha o Romário, rapaz. Foi-se embora. Faz o cruzamento, a bola pega na marcação. O Atlético tenta repor e tenta também sair da pressão. De novo o Romarinho. Cruzamento que vem na direção. Olha o Romarinho. Grande área. Ficou. Romarinho ajeitou. Finalizou. Passou por cima do gol. E foi a linha de fundo. Para a direita, Romarinho. Cada um faz isso, barulho. Romarinho de novo. Colocou na grande área no toque de cabeça. Sobrou o Henrique, saiu e mandou pro cruza forte, não! Direto a bola bate na trave! Estamos caminhando para a marca de 40 minutos do primeiro tempo, aqui em Arapongas.